Cause I'm under yes. Oh. That's the back of your body. Get in my make and I feel with my father. Couldn't care se aproximo. Quando já care se aproximo. Já que ela se aproximou, o que foi que ele fez? Nha! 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 Vem, vamos tá cantando. Fica bem sem quieta. Fica assim, Fifi, o cabelo tem que ficar assim. Olha, cortou o cabelo. Vai guardar aqui, ó. Fica quietinha. Quietinha. Agora vai ficar quietinha. Presta atenção. Isso, princesa. E vai ficar quietinha. Calma, agora vai cortar aqui. Tá bom? Fica quietinha. Cabelo? Cabelo. Isso é o cabelo da mamãe. Vem cá, anda. Mamãe cortando o cabelo da Fernanda. Aí a Fernanda vai ficar reta. A mamãe vai ver como é que tá. Tá bom? Espera. Agora a mamãe vai. Fica assim, gente. Fica retinha. Eita, fica quietinha assim, cabecinha reta. Eita, Fifi. Ficou um pouquinho torto, tem que ficar retinho pro cabelo não ficar torto. Tá bom? Tá certo? Fala, tá bom, mamãe. Fala, mamãe. Fala, Fifi, mamãe. Fala, mamãe. Tá bom. Diz, tá bom. Isso. Então, gente, ficou meio tortinho. Né? Eu vou ajeitar agora. E quem quiser ver o resultado, vai para o YouTube. Vou postar o resultado lá. Ok, tias? Olha aqui, gente. O cabelinho de Fê. Quer fazer xixi? Pois vai fazer. Olha, gente. Olha que coisa mais linda. Né, Fê? Mostra aí pra tia. Você gostou? Vamos ver agora o resultado. Vamos ver o resultado, como ficou. Agora a mamãe vai botar pra trás. Olha, sempre que corto o cabelo da Fê, sou eu. A Fernanda nunca cortou o cabelo dela fora, desde bebezinho. Sou eu que corto. Da Letícia também era o que cortava, gente. Só que da Letícia, minha irmã, era muito cabelo. E, ai, Jesus, ai, pensa, sofria pra ajeitar o cabelo dela. Agora a Fifezinha, que é pra ficar quietinha. Fica quietinha, bem quietinha. Vamos ajeitar o cabelo, bem? Tá, minha princesinha. Fica bem quietinha, tá bom? Vamos ajeitar o cabelo da minha princesa. Vamos ajeitar as pontas. Fica bem quietinha, Fernanda. Fica bem quietinha. Fernandinha, fica assim. Calma, fica assim. Vai. Fica quietinha, filha. Fica quietinha, tá bom? Fica quietinha. Fica bem quietinha pra não arrumar o cabelo. Bem quietinha. Fica bem quietinha, Fernanda. Tá, fica bem quietinha, por favor.
Fica quietinha. Fefe, fica quietinha, mamãe, ajeitar o cabelo. Fica olhando pra televisão. Ó, pra televisão. Olha pra televisão. Fica assim, ó, mais um. Gente, eu não sei se dá pra se vocês estão vendo, porque Fernandinha. Agora eu vou só dar o ponto final, ver se tá tudo. Ajeitar só a cabecinha dela, né? Ver se tá tudo ok. Fica quieta. Tá na xícara. Não dá. Tá feio. Terminou. Terminou. Vem cá. Você foi uma menina muito corajosa. Terminou, mamãe. Acabou. Acabou. Viu? Fernandinha, fica quietinha assim, só pra eu ajeitar. Fica quietinha, reta. Só pra mãe mostrar pra ti. Fica assim, gente. Tá vendo? Ficou bem legal? Né? Não ficou bom. Valentina! O que foi? O que foi? Hã? Amigo. Ó, você gostou? Fernanda, olha, a mamãe cortou o cabelo. Cortou o cabelo. Tá vendo? Mamãe cortou. Você gostou? Tá linda. Fale, mamãe. Eu gostei. Fale, eu. Fale, eu. Ó, gente. Tá vendo? Tudo igualzinho. Ficou tudo igual. Fale, eu gostei, mamãe. Fale, eu. Gostei. Gostei. Tá linda. Mostra pra tia, mostra. Olha, tia, como tá lindo. Olha, gente, como ficou melhorzinho, né? Só tira bem umas pontinhas. Vendo, mães? Tá vendo, mães? Como é simples. Dá um beijo. Um abraço. Tá linda, linda. Ficou linda. Dá tchau aqui, parceiro. Tchau. Fale tchau. Solta beijo. Isso.